É, também não estás a dar o teu melhor. Então nós vamos ter de arranjar qualquer coisa, que eu ainda não sei bem o quê. E a machadinha, deixa lá ver. Ah, é só mesmo. Que era essas? Parece um índio. O índio do terror, sim. Não, não há. Essa versão podia ser aqui o Harry. Ora, muito bem-vindos, pessoal, aqui a mais uma parte de Silent Hill. É isso aí, pessoal. Penso que estamos na última parte, ou uma reta finalíssima deste grande jogo. Na última parte, o que é que aconteceu? Bom, nós evitámos a morte da Sibyl, dando-lhe aquele líquido que tínhamos encontrado aqui mesmo nesta zona, no hospital. E pronto, percebemos muito mais da história. Eu acho que o episódio passado foi um episódio que desvendou grande parte desta história, que basicamente toda esta neblina, todo este nevoeiro é provocado por causa dos pesadelos da Alessa, que é uma criança doente, perturbada, que pronto, tem poderes. Crianças, meu. Vejam só a loucura. Vejam só a loucura. Eu nem sei sequer onde é que estou. Porque este hospital já está todo diferente. Então o que é que o China vai fazer? O China vai pegar na pistola, que está cheia de balas agora, vejam só. Vamos equipar isto. E pronto, é só para equipar. Pronto, antes de irmos ali, eu quero ver também esta porta. Não dá. Então ok. Só mesmo para a gente saber e ter a certeza para onde é que é para ir. Agora temos certezas, estamos confiantes. Confiantes mais ou menos. Olha o Eri, todo nervoso com a cabeça. Bom, isto está mesmo. Ui. Ok. Eu estou a ser invocado. O que é que aconteceu nesta cidade? O que é que pode estar a fazer coisas como esta? Eu tenho um feeling que se levar este elevador eu vou descobrir. Cheryl, minha querida filha. Pois é. Onde é que tu te meteste? Que drogas é que tomaste? Que pessoas é que conheceste? Que o hospital já está bom? Não. Só o chão do elevador é que está bom. O Harry está em slow motion. Ok, já temos o mapa? Não. Então devemos estar aqui no num piso surpresa porque não há mapa. Olha a birdcage, olha. What? Mano, estamos a ouvir pássaros. Ok. A chave do passarinho está fechada. Ah, que loucura. Estamos a ouvir um pássaro a mexer lá dentro. Eu tenho alguma coisa para abrir? Não. Eu acho que a faca não vai dar, portanto. Yes, vamos continuar. Aqui nesta zona? Ok, eu acho que temos de encontrar uma chave de macaco. Um ranch. Não é uma chave de macaco. Quito! Bom, eu não disparei porque não me parecia para disparar. Tá, é uma palavra chamada Faleg. Tá carvo. Pronto, tá na porta. É impressão minha ou a gente está a ser levado aleatoriamente para sítios do jogo bem diferentes? Eu acho que sim. Porque isto era a botica, recordam-se. Isto era a zona da botica. E não sei porquê aparece-nos aqui então esta cena para gravar. Pá, a gente vai gravar. Não que eu. É verdade, eu não tenho morrido.
Não tenho morrido. Aliás, eu acho que nunca morri. A não ser no início deste jogo. Ok. Este relógio. Tem um quadrado. Tem um buraco quadrado no centro do relógio. Ah. E as mãos do relógio são uma chave. Eu não consigo apanhar aquilo porque está coberto de vidro. Ah. Pois é, vejam só. Assim percebes, é uma chave. Então espera lá. Será que se a gente utilizar de força bruta não conseguimos partir isso? Será, Harry? Vamos experimentar. Harry, também não estás a dar o teu melhor. Então nós vamos ter de arranjar qualquer coisa, que eu ainda não sei bem o quê. E a machadinha, deixa lá ver. Ah, é só mesmo. Que era essas? Parece um índio. O índio do terror, sim. Não, não há essa versão, podia ser aqui o Harry. Outra! Ih, são duas. Espera lá, estou nervoso. Vai primeiro esta. Espera. Não, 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 estou a me enganar. Uff, está tudo morto. Estas enfermeiras dão. Tenho um pânico, estas enfermeiras. Ok. Que símbolo é este? Oh, fiel. Meus amigos, nós ainda vamos ter aqui um grande trabalho pela frente. Não tenham dúvidas disso. Deixa eu ver esta. Não abre. Está tudo fechado. A maior parte das portas tem nomes. Eu não sei ao que é que isto se refere. Vamos então ao basement. Ainda nos vai dar bastante trabalho esta parte. Quase. Ai, vejam uma loucura. Estamos na escola. Neste preciso momento. Este jogo não está. Não, não, este jogo não. Vai para casa. Ladrão. Morto. Corpo morto. Olha lá. E para que é que isso serve? Eu não tenho. Para que é que eu ando sempre à procura nos meus itens se eu não tenho chaves? Que grande loucura. Olha, pessoal, estamos aqui a apanhar itens interessantes. Isto é para desaparafusar umas coisas que nós há uns tempos vimos que era uma porta. Não era uma porta, era um plate. Esta zona está completamente doida, sério. Será que eu consigo fazer alguma coisa com os alicates aqui? Não. Alicates. Não faz. Não faz. Como é óbvio. Eu penso que o alicate será para tirar aquela chave. A chave que está dentro de uma mangueira. Não é de uma mangueira, é de uma torneira. Lá no início, as primeiras portas que a gente investigou. O grande problema disto todo é que eu não tenho mapa. Eu não sei se era aqui. Era. O grande problema mesmo é que eu não tenho mapa e. Exatamente. E eu acho que a culpa não é minha. Dá a chave ao pai. O fiel, pronto. Agora, sei lá qual é que é o fiel no meio daqueles nomes todos marados. Oxe, será esta? Não. Mas pronto, a gente percebe uma coisa. As portas que têm. Isso têm escrituras sempre, então. Esta.
Isto era outro. Eu acho que isto é um outro andar do jogo. E agora temos aqui uma espécie de puzzle. Temos aqui o abecedário. Pois. E a porta vai se abrir dependente do abecedário. E muito provavelmente o abecedário tem a ver com isto. Só que eu não sei como é que a gente vai resolver isto. É que não faço ideia. Está tenso. Ok. Vamos aqui ver o que é que abre, o que é que não abre. O que é isto agora? Está aqui um 4. Eu acho que isto é os signos, não é? Vamos ver se isto faz alguma coisa. Espera, mas eu não posso mexer 4. Mas tenho que mexer, tenho que ter mais do que um? Não, 4. Qual é o sentido destas situações? Balança, peixe é 0, touro é 4, caranguejo é 10. E depois tem aí outras que nem sequer faz sentido. Amigos, amigos, estou confundido. Será que isto não sei? Aqui era o 4. Ficou lá marcado quando a gente deixou o 4. Eu não sei o que é que isto possa ser. Ah, espera, isto pode ser um padrão. Pronto, então é o seguinte: nós temos aqui touro. Touro é o 4. Touro é o 4. Peixes é 0. Se calhar nós temos de adivinhar os outros, que é o problema é que eu não sei os signos do zodíaco. Eu não sei, eu já nem sei o que é o Sagitário, exatamente. Acho que sim. E este aqui é Gêmeos. Agora, eu não sei se isto é a ordem correta dos signos. Não pode ser, sabem porquê? Porque não existe. Há um zero. Não, não existe o mês zero. É isso que está a fazer um bocadinho de complicação na minha cabeça. Balança é 2. Balança não é em outubro. Caranguejo é 10. Espera lá. Eu acho que isto é outro padrão qualquer. Então vejam lá. Balança são 2. Tem 2 coisas. O caranguejo 10. Será que são 10 patas? Vamos aqui ver bem. Uma, duas. É isto! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isto. Então pera. Exatamente, o touro tem é e os peixes não têm patas, perfeito. Então aqui é 4. Aqui é 4, já está marcado, faz sentido. Então, os gêmeos é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Será que é isto, meu? Só pode ser. E então, o que é isto aqui? Aqui também é 6.
Eu acho que não é só as patas, é também o conjunto todo. Não, mas o problema é que o C já estava aqui marcado. Então deixa pensar. Não. Ele mete tudo o que são membros. Mas será que é só os membros visíveis? Vamos aqui averiguar melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O que é que eu pus aqui? Que estúpido! Tinha posto 6. Nem sei contar. Ok. Apanhámos aqui um tijolo. A pedra do tempo. Está-se bem. Vamos bazar daqui. Filhas da mãe! Isto é uma emboscada. Isto foi uma emboscada. Ok, safámo-nos bem neste puzzle. Quase já. Eu já estava mesmo quase a sair da porta. Ok, era isto aqui que precisava de ser tirado, acho. Pronto. Os nomes carvados aqui. Onolith Graph, que eu não faço ideia do que é que isto quer dizer. The Green Reaper List. Caraças. Não sei o que é isto. Sim, a contagem de cabeças está pronta. Os mais novos, alinhados, relativamente em ordem de idade. Então, um caminho se vai abrir, esperando o Fernezinho. Sei lá o que é que é estas. Mas é cenas nojentas, tipo mortes e cabeças a voar. Então, eu já vim aqui também. Oh, amigos, eu acho que a gente vai ter de fazer aqui qualquer coisa. Ah, olha, The Grim Reaper List, aqui está. Vou tirar uma foto disto. Ok. Olha, não tirou? Tirou. Pronto, eu tirei a foto porquê? Porque eu realmente. Espera lá. Eu vou ter de abrir isto com este código. Ele disse do mais novo para o mais velho. Vamos pegar então. O problema é que eu não sei qual é que é o mais novo. Será que isto são as idades das pessoas? Ou é o ano em que nasceram? E como é que a gente vai pôr isto? Temos de escrever o nome todo? Ou é só as iniciais? É que o nome todo nem sequer faz sentido ser. Deixa só escrever aqui então. Vamos experimentar Alberto. Olha lá. Vou só meter as iniciais. A. L. R. Roberta. Não, já me enganei. Não, não, me enganei. Pá, é que eu nem sequer sei quantos. Quantos é que podem entrar aqui? Esquece, bora lá. A. L. A. L. E. Ah, enganei-me. Ah, não, não me enganei. Ok, eu estou muito confuso. T.
Não deu desta forma. Não deu desta forma. Então vamos fazer o seguinte: vamos fazer outra vez da mesma forma, do mais novo para o mais velho, mas com os dois nomes, ou seja, com as duas iniciais dos primeiros nomes, AL, Alberto Lorde. 35 vai ser Lídia Findi, F. A seguir vai ser o Edward Briggs, E. B. A seguir vai ser RM, Roberta Morgan. R. M. E no final vai ser o Trevor White. Trevor White. Nada. Então vamos supor que isto é. Estes números que estão do lado esquerdo são a idade. São a data de nascimento. Então se a data de nascimento é o maior número, vamos imaginar que é 1960 até 1918. Então vamos começar com as primeiras iniciais apenas. Trevor. Trevor, vamos só pôr uma. A seguir temos a Roberta. A seguir da Roberta temos o Edward. Mãos de tesoura. Ou então aquele do Twilight. Depois temos a Lydia. E por fim temos o Alberto. Nada acontece. Perdão. Então vamos pôr o primeiro e o último nome. Ok, Trevor Lord, não, Trevor White, Trevor White, Robert Morgan, R M S E B E B L F L F e por fim A L. Nope. Pessoal, peço desculpa pelo tempo que isto levou. Nós não descobrimos. Pronto, foi isto que eu tirei a foto, como vocês viram. Eu não sei o que é que realmente isto quer dizer. Vamos só ver a inscrição ao fundo outra vez. E eu, ok. Os velhos e os novos, alinhados por ordem de idade. Pronto, mas eu só não consigo perceber qual é o padrão exato deste segredo. Agora pegando aqui também. Vamos só examinar este bloco que a gente apanhou. Eu acho que não. Porque isto diz aqui Stone of Time. Ah, isto aqui é para o relógio lá de baixo. Vamos pôr no relógio, já que a gente ainda não sabe aqui. Eu acho que a gente já tem os elementos. A gente já tem os elementos para descobrir. Só que eu ainda não consegui descobrir. E peço imensa desculpa pelo sucedido. Eu não sei se é aqui. Olha, estou muito forte. Na memória visual estou muito forte. Olha, é horas de comer. Caraças! Ok, temos aqui a chave de outra porta.
Agite. Talvez seja esta. Nope. Esta é o Falegui. Então eu acho que é a última porta. Não é? Esta? Não, esta não. Esta. Bora. Ah! Porta do elevador. O problema é que eu não sei. Eu não sei em que andar é que estou. Não dá? O segundo dá. Será que a gente estava no terceiro? Não faço ideia. Vamos explorar esta zona. Parece que vi uma coisa à minha frente. Ê, bicharocas. Espera. Mata agora esta daqui. Oh, amigo. Ganda aéreo, exatamente. Não. Vá, mata. E acenda a luz. As pessoas merecem ver quem é o seu atacador. Não consegues matar. Nossa. É difícil, não é? Acertar numa pessoa hoje em dia, nos tempos que correm, é muito difícil. Vamos então ver esta primeira porta. It's closed. Vamos continuar neste corredor maroto. Olha, temos aqui outra chave. Man, isto parece o símbolo da. Sei lá de quê. Rifle. E caras, onde é que a gente está? O anel da contração. Ah, isto é um anel que é utilizado para fazer cocó. Quando a gente estamos naquele processo de despejar a fe, pronto. O tarolo. Ok. Apanhámos aqui vários itens, muito provavelmente necessários. Agora, estas portas estão todas podres, não abre nada. Esta também não. E esta aqui. Esta abriu. Ui, vem aí cães. Cães não, são aquelas enfermeiras doidas. Vem o gato. Vamos à outra. Olha o Eri, acertar os tiros todos. Epá, muito bom. Epá, muito bom. Este Eri tá, sim senhor, tá. O rapaz andou a treinar o tiro enquanto eu dormi. Impecável. Está desbloqueada. Eu não sei para onde é que isto vai dar, mas a gente vai ver. Ah! Já sei. Eu estou é muito. Ai, estou todo podre das minhas articulações. Só que. É, isto continua muito confuso. Eu não. Não sei ao certo os sítios. Não há mapa? I don't have a map. Olha, está aqui uma caixa de charutos. Uma câmara? Está bem. Eu não quero tirar fotos deste sítio para recordação, por acaso. Não é um desejo assim que eu tenho. Eu vim de onde? Vim daqui. Ok. Tantas portas, meu. Como é que a gente vai se orientar? Não gosto deste sítio. I don't like this place. Ah! Aqui é que a gente vai ter de usar aqui o parafuso. Exatamente. Agora o que é que vai acontecer? Vai ser. Aí uma chave toda eletrificada.